Salve, meu amigo, você está na SP Centro Técnico Mecânico Tiguan, tá certo? O que acontece? Muitas Tiguans estão apresentando aquele barulho ao esterçar a direção para a esquerda e para a direita. Muitas vezes, dependendo de onde você levar o carro, vai ter que substituir essa caixa. O que eu quero dizer para você que não há necessidade da substituição. Aqui na SP, uma Tiguan como essa aqui, hoje está aqui para realizar esse trabalho. Dá para fazer uma regulagem, dá para desmontar essa caixa, colocar a caixa na bancada e você gasta bem menos. Na hora de fazer a regulagem, o barulho na direção da Tiguan, esterçando para a esquerda, esterçando para a direita, e você quer fazer uma regulagem, fazer um trabalho profissional na sua Tiguan, anote os telefones que eu vou deixar para você agora, para você ligar para cá, para você fazer o seu orçamento, trazer o seu carro. O seu orçamento é gratuito, numa empresa que é referência em São Paulo, tá certo? Anota aí agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Quer mandar um WhatsApp para mim? Manda agora, fala Lopão, assistiu o vídeo, manda o WhatsApp, anota aí, devagar, 011 970 98 1106. Traz seu carro para cá, sua Tiguan para cá, aquele barulhinho chato, esterçando para a esquerda, para a direita, já era, gastando bem menos. Vem para cá.